Vou segurar aqui e vou pedir para ligar a moto. E vamos começar logo tirando o esticador da corrente de comando. Isso é para ver, galera, se aqui o defeito está no esticador. Se o esticador estiver bom, galera, e ele estiver todo acionado, significa que a corrente de comando não tem mais stick. Tem aí desgaste da corrente de comando também no tensor da corrente de comando. Então a gente vai estar aí tirando. Deixa eu ver aí. Ao término nós tiramos aí. E a gente vai ver aqui como tá esse esticador aqui, ó. Sei que é um problema que acontece muito decorrente. Galera, uma marcazinha melhor para você estar utilizando aí, que é conhecida aqui, é a WGK, tá, galera? A gente sempre usa. Não tô ganhando nada para fazer propaganda da WGK. Porém, a gente tem que ser sincero e mostrar a peça de qualidade que nós usamos aqui, que dá certo. E é muito boa essa peça aí, tá, galera? Esticador da corrente de comando da WGK. Nós vamos estar tirando. Nota que tá saindo agora primeiro parafuso, ainda tem um outro que fica na parte de cima ali. Veja agora o exato momento onde nós vamos retirar, ó. Então veja bem, galera, ó, já retiramos aqui. E aqui nós já vemos que não tem mais nenhum stick, ó. O stick aqui acabou. Não tem mais nenhum. Aqui também já está marcado. Vocês estão vendo aqui embaixo o desgaste que já deu aqui, ó. E aí, galera, ó, colocando ele com todo acionado. Olha só. Com ele todo acionado, galera, a gente vai. Ó, já topou aqui. Agora, com o esticador da corrente travado aqui, ó, você tem que ter certeza que ele tá travado, tá bom. Você segura aqui, ó. Veja bem, viu? Vou segurar aqui e vou pedir para ligar a moto. Vamos ligar a moto aqui, ó, gente. Vou segurar manualmente, viu? E a gente vai ver se a zoada sai da moto, ó. E não saiu barulho, galera, ó. Porém, já topou aqui, ó. Ó, se eu soltar mais a zoada, ó. Ó. E aí, gente? O que é que vocês dizem aí? Vai ter que abrir o resto do motor aqui, a parte de cima dele aqui, fazer a troca da corrente de comando, juntamente com o guia e o tensor e o esticador, porque tem essa marcação aí, ó. Deixa aí nos comentários abaixo